E aí, pessoal, tudo bom? Vitor aqui, a gente finalmente está chegando no final desse jogaço. A gente já falou da maioria das áreas e falta muito pouco, e a maioria de vocês já entendeu a história inteira, mas eu ainda tenho um trabalho a fazer. Então, bora lá. Tá aí a gravação nova com o meu caçador, o Epaminondas, e ele tá aqui pronto para terminar Yahargul. A gente encontra outra amidala ali em cima, soltando os lasers e estourando tudo. Ela também abre os olhos quando atira. Mas eu tô meio que correndo aqui dessa parte porque chegamos na catedral. Quando você chega aqui nessa catedral, você nota aquela estátua ali na frente. Você vê que é um prédio que a gente já tinha visitado. Ali embaixo, na frente da estátua, é a primeira lanterna de Hypogeum Gaol. Primeira vez que eu entrei nessa área, eu achei que era um lugar totalmente diferente, mas quando você chega ali no primeiro andar, é o mesmo lugar que você tava, até a lanterna tá quebrada. Então, depois que a gente mata o Ron, o selo do ritual foi quebrado e coisas aconteceram. Todo mundo aqui tá banhado em sangue, né? E é bem provável que esse ritual envolvia banhar todo mundo em sangue. Continuando, Yharghul é cheio das Bell Maidens, e elas provavelmente são as pessoas que conduzem esses rituais, porque quando você mata elas, todo mundo perde esse encantamento de sangue. Essa área basicamente não tem muito item novo até a gente passar um portão que estava fechado da primeira vez que a gente foi em Hypogeum Gaol. Então, se for a primeira vez que você está aqui, vai estar lá o Tiny Tonitruls, o Tona não, quer dizer, o Tonitruls e outros itens, mas eu não lembro se eu cheguei a mencionar, mas quando você chega nessa lanterna aqui, tem um esqueleto de uma criança aí. Não sei se dá pra ver, mas esse esqueleto é menor do que o normal. E na nota ali no chão tem aquele negócio de Crave the Newborn Child, blá blá blá, o ritual, pesadelo, tudo que a gente já leu. Só que agora as notas no chão têm um significado diferente. É o mesmo texto, só que agora a gente tem o contexto do lugar. Tem também os três caçadores aqui que estão usando o set dos caçadores de Yharghul, que lembra, são os sequestradores. Que eram caçadores só no nome, eles não caçavam nada, eles só sequestravam as pessoas para trazer para cá para fazer os rituais. Esses três caras são muito chatos de lutar e o meu personagem tava level baixo, então eu demorei um bilhão de tempos para matar eles. Mas graças aos poderes da edição, tadã, no andar de baixo algumas coisas mudaram. Eu não sei se eu falei isso no primeiro vídeo de Yharghul, mas aqui tinha também um monte de witches. De bruxas de Hemwick. E elas são, na maioria dos itens de descrição, fala que elas também conduziam rituais. Então elas provavelmente estavam trabalhando junto com a escola de Menses. E aqui a gente tem a primeira criatura que mostra o resultado desses rituais. Um aglomerado de pessoas mortas, tudo junto numa besta. Certo, hein? Bonitão esse bicho. Aí você deve estar pensando, ah, então não deu certo o ritual deles, né? Só que eu não sei se você lembra no outro vídeo, mas tem uma nota aqui embaixo que tá escrito: homens loucos tentam furtivamente conduzir rituais para summonar a lua. E como a gente sabe, o céu tá vermelho, a lua tá de sangue, então eles conseguiram o que eles estavam tentando. Aqui embaixo o item novo que a gente acha, Blood Chunk, que é para upgrade das armas, só que ó, quem que tá morto aqui do lado? Um dos kidnappers, dos sequestradores que capturavam as pessoas e traziam para cá. E foi assim que a gente chegou aqui pela primeira vez, se você se lembra. Mas agora eles estão mortos porque eles já conduziram rituais e não precisam mais deles. Aí praticamente mataram eles. Voltando a falar sobre a lua, por que que eles estavam tentando chamar a lua? A gente sabe que a lua vermelha tem aquele efeito que embaça a linha entre homem e fera, que todo mundo fica louco perto quando a lua desce. Mas provavelmente esse não é o único efeito da lua. Ela deve deixar mais fácil a entrada de Great Ones no na cidade, porque a gente sabe que tem os False Gods, as amigdalas, que só ficam visíveis quando a lua tá vermelha. Aqui a gente tem outro inimigo que chama Cramped Basket, que como o nome sugere, é um monte de gente apertada ou empurrada dentro de um baú. Eu não entendi esse inimigo da primeira vez, mas depois que eu tava procurando descrições de itens, eu achei uma chamada Sangue do Ritual, que é um dos itens da Calice Dungeon. E nele fala que o Ritual Blood, quando tudo for derretido no sangue, tudo vai nascer de novo. E isso explica basicamente muita coisa aqui. Por exemplo, eu acho que esses inimigos que estão todos empilhados dentro dos baús são, literalmente, eles foram colocados lá e espremidos para
coletar o sangue deles. E tem também o fato de todo mundo aqui estar banhado em sangue. Então agora a gente sabe que esse sangue tá borbulhando e provavelmente matou quase todo mundo, porque eles estão tentando se ressuscitar. Bom, os caras do ritual, né? Porque eles sequestravam as pessoas contra a vontade deles. Ou eles estão tentando ressuscitar outra coisa. E aqui tinha aquela nota também que fala: esse é o céu Pale Blood, né? Behold the Pale Blood Sky. Que agora faz muito mais sentido quando a gente lê ela. Lembra que essa é a parte do contrato do jogador, de achar o Pale Blood. Agora, uma coisa que tá diferente aqui é que a porta tá aberta e as pessoas, lembra que tem três corpos meio que rezando para em direção à porta? Se você olhar diretamente, eles estão rezando para a lua ou para onde o ritual foi conduzido. Agora essa é uma área nova que não estava aberta antes. E o que que muda aqui? Nessa região tem, entre aspas, estátuas de pessoas mortas que dá a impressão que elas estavam tentando fugir das ruas. Todo mundo tentando sair daqui, algumas pessoas já tinham desistido. Essa área me lembra muito aquela história de New London, do Dark Souls 1, onde a cidade foi inundada para matar os Dark Wraiths que estavam lá embaixo e matou todo mundo. Aí quando você tira a água da cidade, você vê um monte de gente morta nas paredes, para todo lado. Mas os Dark Wraiths ainda estão vivos. O que eu acho que aconteceu é que todas as pessoas que eles sequestravam, eles traziam aqui nessa rua e eles inundaram as ruas com sangue borbulhando, matando todo mundo que estava aqui, que eles estavam tentando ressuscitar algum deus. Fica bem aparente pela linguagem corporal das estátuas é que todos foram forçados a estar aqui. A maioria nem sabia o que estava acontecendo e quando o sangue começou a inundar as ruas, todo mundo tentou subir, fugir, mas não tinha como. E aqui também a gente encontra o primeiro banho ativo no jogo. Se você se lembra, depois que você mata o Ron, você aparece, você é teleportado para a catedral lá, em cima de um desses círculos aqui, que agora a gente sabe que é um banho. É o mesmo tipo de banho que os mensageiros residem e ele serve como portais para outros lugares. E eu acho que isso talvez é uma dica de como os mensageiros foram criados. Que a gente sabe que eles são servos do sonho lá. Mas quando a gente chega no sonho e tenta falar com os mensageiros, só que o shopping ainda tá fechado, fala que o banho tá ligado com um pesadelo. Aí eu já não sei se essa mensagem tá falando que o sonho é na verdade um pesadelo, ou se eles vêm do pesadelo e conseguem falar com você no sonho. Os mensageiros são uma daquelas coisas que eu não consigo criar uma teoria concreta ainda, porque quase não são mencionados no, nas descrições. E o pouco que fala sobre eles é só o que eles gostam de usar, que as chapéus, os laços, aquelas coisas lá. E que talvez que eles são meio idiotas. Só isso. Bom, é isso. Eu acho que essa área não tem mais nada, tirando o chefe, para explorar, então vamos lá. Uma coisa legal é que dá pra gente ver ou ouvir as falas do ritual antes de entrar no chefe, que são as Bellmaidens conduzindo um ritual, né? A gente consegue ver as falas delas. The One Reborn.
O Renascido, o Um Renascido. Você pode ver que o Um ali tá em letra maiúscula, então parece que é algo de um Great One Renascido. E no filme também você pode ver que ele meio que nasce da Lua, né? A Lua abre um portal, você consegue ver os cosmos nela, a galáxia, e ele cai como se ele tivesse acabando de nascer. Então isso que a Escola de Mestres tentava fazer aqui em Yharghua, eles tentaram ressuscitar um Great One. E para isso eles sacrificaram todas aquelas pessoas lá fora. Aí tem as Bellmaidens aqui que, se você não matar elas na luta, elas começam a curar o The One Reborn. O mais irônico é que eles conseguiram ressuscitar um Great One. Mas, pelo que dá para entender, não era o que eles queriam, porque nem todos os deuses são iguais, né? E esse deus, no caso, não parece que tá do lado de ninguém. Ele parece mais uma aberração, né? Meio que quase que um Frankenstein de Yharghua. E tem um cara no centro disso tudo que toma mais dano, né? Que esse daí. Eu acho que ele é algum cara da Escola de Mences mesmo, que tentou meio que se tornar um com o Great One, tentou ser um Great One. Bom, quando a gente finalmente mata o The One Reborn, ele dropa um item, Yellow Backbone. Ingrediente usado nos rituais do cálice. Uma especial parte do corpo coletada pela Healing Church. O que essa horrível isca era usada para atrair? Um ritual conduzido com essas partes putrefatas summona forças pavorosas, normalmente coisas terríveis, mas também dignas de uma caçada especial. Backbone é espinha, e eu acho que essa espinha em particular era de crianças. Que, como a gente sabe, as crianças têm um efeito de atrair os Great Ones. E agora a gente está chegando na última parte do jogo, na última área. Quando a gente entra aqui nesse prédio, a gente vê vários cadáveres da Escola de Mences, adultos e até crianças. E eu acho que todos eles morreram por livre e espontânea vontade, porque nenhum deles está algemado aqui. Você consegue ver que tem vários corpos e no centro tem o principal deles. Ele provavelmente é um líder, um dos principais apóstolos da Escola de Mences, e ele está usando as vestes dos estudantes de Bergmorth. E ele também é o único que parece estar algemado, que aparenta estar. Mas eu acho que ele não estava aqui contra a vontade dele. Eu acho que talvez era para ele ficar sentado. Então a gente toca nele para entrar no pesadelo dele agora. E onde que esse pesadelo dele nos traz? De volta para Lecture Building. Só que agora a gente tá no segundo andar. E é o mesmo lugar que a gente tava, só que no andar de cima. Os inimigos são os mesmos, são as pessoas que estavam se tornando invertebrados, né? Lesmas ou fantasmas. Que a gente vê um sedativo no chão, num corpo. Sedativo, pra quem não sabe, ele é usado para acalmar a mente da pessoa. Porque às vezes, quando elas entram em contato com muito conhecimento Alien, no caso, a Eldritch, a mente não consegue computar as informações e a mente se perde, o cara fica louco. Essa é a última área do jogo que a gente encontra as notas no chão. E a primeira que a gente encontra aqui é essa daqui que fala: Master William estava certo. A evolução sem coragem vai ser a ruína da nossa raça. Então, Master William, ele não estava só tentando falar com os Great Ones, ele estava tentando evoluir a humanidade, transcender a humanidade. Mas, como a gente sabe, o Master William era egoísta, ele estava tentando se tornar um Great One, ele era pretensioso, e por isso que ele ficou louco. E os outros largaram ele, principalmente o Lawrence, que era o seu aprendiz mais famoso. A segunda nota que a gente encontra é provavelmente a mais importante do jogo. Sem nome, a presença da Lua foi summonada por Lawrence e seus associados, Pale Blood. E esse é o objetivo do nosso personagem, Pale Blood, né? Seguir, achar o Pale Blood. Achar o que significa o sangue pálido, tudo isso, que é na verdade a lua. E a outra nota que a gente acha aqui do lado, ela fala sobre os três cordões, que significa que você tem que coletar os três cordões umbilicais dos Great Ones para pegar o final especial. Isso meio que conclui agora o Lecture Building do segundo andar. Tem esse gigante da igreja aí com fogo nas mãos, que eu não faço ideia, nem me pergunta. E embaixo tem uma escada que você encontra o Patches do outro lado da porta. Aí você consegue falar com ele e ele meio que pede perdão, blá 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 e tal, tal, tal. É meio que o escritório dele, onde ele estava conduzindo
as pesquisas com os false gods, né? Que ele lembra que ele fala que ele que traz as pessoas para cá, para esse pesadelo. E ele dava essas pessoas como isca pro amigdala para ver o que que acontece. Só isso. Bom, galera, é isso sobre essa parte do lecture building, né? Só sedativos, shards para dar upgrades. Ah, acabou aqui os itens. Agora só resta sair pela porta da frente e ir pro Nightmare Frontier Parte 2, que é a última área do jogo. Mas antes disso, a gente vai em algumas outras áreas opcionais agora. Essa é só um pedacinho de área opcional que a gente pode ir bem no começo do jogo. Só que ela deixa algumas dúvidas que eu sinceramente não consigo responder. Para chegar nela, a gente precisa ir pro workshop da Healing Church, que fica em cima da Oedon Chapel. E se você subir nessa área, você chega na Upper Cathedral, só que a gente está tentando descer. Essa é uma área secreta do jogo que você ganha até um achievement quando você chega lá, e a única coisa que tem são descrições de itens. Não tem inimigos, não tem nada. E deixa muitas dúvidas. Você tem que cair aqui seguindo a corda certa até você cair nessa porta. O nome do achievement é A Fonte do Sonho, The Source of the Dream. E o nome da área é O Antigo Workshop Abandonado, que é o workshop original onde o sonho é baseado. É a fonte do sonho, a fonte do Hunter's Dream, né? Agora, o sonho de quem? Agora, como eu falei, essa área deixa mais perguntas do que respostas, né? Bom, se é um sonho, é um sonho de quem? Do German? Só que a gente não vê o corpo do German aqui em nenhum momento. Que nem para entrar no pesadelo lá, a gente toca no corpo de um dos caras da Escola de Mensas. Dentro do baú aqui tem o set da Doll. E na descrição dele nem explica direito também o que é a Doll. Um chapéu de boneca descartado, provavelmente uma vestimenta de reserva. Um amor profundo pela boneca pode ser suposto pela ótima manufatura desse objeto, e com o cuidado no qual ele foi guardado. Beira até uma mania e exala um pouco de calor. Agora, o que que dá pra deduzir disso? Que tinha alguém que amava pra caramba a Doll? Que o amor era tão forte que se tornou até uma mania e que as roupas exalam um leve calor? Antes eu achava que esse amor forte pela Doll era do German, né? Assim, o German amava a Doll e tal, tal, tal. Mas logo ali na frente tem outro item que tá em cima de um túmulo. E algumas vezes você volta no Hunter's Dream, a Doll, ela tá em cima desse túmulo também, agachada, meio que rezando. E nele tem um Old Hunter Bone, o osso antigo de um caçador. E na descrição dele fala que o osso de um velho caçador no qual o nome foi perdido. É deduzido que ele foi um aprendiz do velho German e praticante da arte de Quickening, uma técnica particular dos primeiros caçadores. E é até apropriado que caçadores, carregando a tocha, que são sustentados pelo sonho, consigam provocar essa velha arte de seus restos mortais. Essa descrição também é muito estranha, porque ela fala principalmente de um aprendiz do German, que a gente não sabe quem é, nunca viu, não tem nome. Entrando aqui, se olhar para a esquerda, a gente vê uma Doll abandonada. E é aqui que a minha lógica vai pro saco, porque aqui tem uma Doll, que essa supostamente é a Doll original, onde a do sonho é baseada nessa. A do sonho não existe, teoricamente. Essa é a que é verdadeira, e a do sonho é só uma lembrança de quem tá sonhando do Hunter's Dream. Aí voltando, o aprendiz do German, ele não tem nome, não tem nada, só que a Doll, às vezes você encontra ela rezando pro túmulo dele. Então o cara que amava ela provavelmente era ele, na verdade. E esse cara não tem nome, mas aparentemente ele era super importante, ele foi um dos primeiros aprendizes do German e sumiu, morreu. Talvez ele é a origem do sonho, talvez ele tá sonhando o Hunter's Dream. Só que não faz sentido nada. Ah, é, e aqui tem um umbilical cord ainda. Pra foder mais ainda tem o cordão umbilical aqui. E qual que é a descrição dele? Uma grande relíquia, também conhecida como cordão do olho. Todo bebê Great One tem esse cordão umbilical como precursor. Todo Great One perde sua criança e depois ansia por um substituto. O terceiro cordão umbilical precipita o encontro com a Lua Pálida, que foi summonada pelos caçadores e criou o Hunter's Dream. Use para ganhar insight, ou como eles dizem, olhos dentro de você. No entanto, ninguém se lembra o que isso realmente significa. Então tá, por onde eu começo? Aqui fala sobre o encontro com a Lua Pálida, que foi summonada pelos Hunters. Naquela outra nota lá do Lecture Building fala que o Lawrence summonou. Então o Lawrence e o German estavam trabalhando juntos e eles summonaram essa Lua Pálida, que é a presença da Lua. E essa lua criou o sonho, o Hunter's Dream. Ela prendeu o German lá para sempre
E qual que é a função do German? Ajudar os caçadores do sonho, mas pra quê? Ah, é, e o último item daqui é Small Hair Ornament, um adorno para um cabelo curto. Mesmo estando perdido por muito tempo, ainda é possível ver os sinais de cuidado no qual esse adorno foi mantido. Sua cor irá se destacar brilhantemente numa cabeça com cabelo cinza. Eu tenho a impressão que a maioria das descrições desse lugar tá falando que a Dom é uma coisa muito importante pro German e pro começo de tudo no Hunter's Dream. Só que eu vou guardar minha teoria pro final porque nem eu tenho certeza. Ah, é, a função do German é ajudar os caçadores que vão parar no sonho. Os caçadores que tiveram um contrato com um dos Great Ones. O que tá bem claro até agora é que a Moon Presence, a Lua, é um Great One. E essa Lua perdeu o seu filho e agora ela quer um substituto. Então, talvez os caçadores que assinaram esse contrato estão sendo treinados sem saber ou sendo transformados em substitutos do filho da Lua. Ou talvez o German é o substituto depois que ele ficou preso no sonho para sempre. Agora a gente pode voltar pro Hunter's Dream e dar o adorno pra Doll, que ela tem um diálogo novo. Welcome home, good hunter. What is it you desire? What? What is this? I can't remember. Not a thing, only I feel a yearning, something I never felt before. What's happening to me? Tell me, Hunter, could this be joy? Ah. Aí ela parece que ela chora de alegria, ela te dá uma lágrima cristalizada. A boneca não derrama sangue nem lágrimas, então a natureza dessa pedra continua desconhecida. Qualquer pessoa que achar que essa pedra é preciosa deve sofrer de uma severa ingenuidade. Ela pode ser usada para se transformar em um upgrade da arma, só que quando você faz isso a descrição dela muda. Tear Blood Gem, criada a partir da brilhante lágrima prateada da boneca. Essa gema de sangue é uma amiga quieta, mas sem hesitação, que gradualmente restaura o HP, a essência de vida de um caçador. Talvez o criador da boneca desejava por um amigo assim. No entanto, em vão. E é isso por hoje, galera. Eu espero que na E3 eles vão anunciar sobre o que é o DLC. Tomara que seja algo sobre esse aprendiz do German do Osso, ou talvez do criador da boneca. Também talvez sobre o modo de fera, né? Talvez eles vão colocar você transformando em fera no DLC, quem sabe. Dark Souls 3 também foi anunciado aí, ou no mínimo vazou, e provavelmente vai ser anunciado, então... meu único medo é que se torne algo anual demais, porque Dark Souls 2 não foi tão bom. E o diretor não era o Miyazaki. E agora eles estão falando que o Dark Souls 3, o diretor é o Miyazaki, só que... Como que ele tá trabalhando em Bloodborne e Dark Souls 3 ao mesmo tempo? Eu acho difícil. Porque ele já é o presidente da From Software e eles estão falando que vai lançar no começo de 2016 já, o 3. Então eu tô achando difícil ficar animado pro 3. Mas quem sabe eu tô errado, né? Mas é isso então, galera. Falou, valeu. When a bullet fairly ripped and the Ranger's aim was deadly with the big iron on his hip. The big iron on his hip. Big iron.